A jornada de cada pessoa é diferente e única. É preciso que você compreenda isso. Por mais que você queira ajudar, você tem que respeitar. Cada um tem seu próprio caminho. Você só pode usar as coisas que você vivenciou para melhorar, ficar se comparando com. Passado, com quem você é atualmente, para você, isso você pode usar de parâmetro, mas você não deve utilizar isso para os outros. Cada um tem o tempinho certo da caminhada, cada um tem a sua limitação de passo, sabe quantos passos podem dar. Então, às vezes, para você, uma coisa que parece óbvia e fácil para o outro é algo que apresenta muita dificuldade. a gente precisa aprender a entender isso né Eu sei que a gente fica querendo que o outro enxergue mas não adianta não adianta cada caminhada é única.